Olá amigos, Professor Demócles Rocha aqui. Neste vídeo eu apresentarei uma resolução para a questão de matemática do vestibular para a medicina da Unifor. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá. A situação da pandemia provocada pelo COVID-19, tendo como consequência necessária a medida de isolamento social. Demandou às escolas, num primeiro momento, a suspensão das atividades presenciais. Nesse sentido, as redes escolares, privadas e públicas, depararam-se com inúmeros desafios sobre a viabilização do processo remoto de escolarização. Um dos principais desafios teve a ver com a aquisição de dispositivos computador, smartphone, tablet, etc. e o acesso à internet de qualidade. Uma pesquisa realizada com mil alunos quanto ao tipo de equipamento com que acessam a internet para assistir às aulas remotas constatou que 20% dos alunos utilizam somente computador portátil. 12% dos alunos utilizam somente tablet. 35% dos alunos utilizam somente celular. 28% dos alunos utilizam tablet. 40% dos alunos utilizam computador portátil. 58% dos alunos utilizam celular. 11% dos alunos utilizam somente computador portátil e celular. Tomando por base os dados desta pesquisa e considerando que existem alunos que utilizam computador portátil, tablet e celular, e além disso, sempre existem alunos que utilizam dois dos equipamentos, é correto afirmar que o número de alunos que acessam a internet para assistir às aulas remotas utilizando mais de um equipamento é. Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Amigos, essa é uma questão bem clássica. Vamos distribuir essas porcentagens dentro do diagrama que eu já preparei aqui. Aí é só trabalhar para resolver o problema. Lembrando que é importante a gente se concentrar no que o enunciado pede. O que ele diz aqui? É correto afirmar que o número de alunos que acessam a internet para assistir às aulas remotas. Utilizando mais de um equipamento. Mais de um equipamento significa dois ou três equipamentos, beleza? Então, vamos lá. Vamos analisar aqui as porcentagens. Foi dito aqui que 20% dos alunos utilizam somente computador portátil. Então, vou colocar 20% bem aqui. 20% dos alunos utilizam somente computador portátil, essa região aqui. 12% dos alunos utilizam somente tablet. Então, é bem aqui. Aqui a gente tem 12% dos alunos nessa região. 35% dos alunos utilizam somente celular. Então, 35% fica nessa região aqui. Ótimo! O que mais a gente sabe? 28% dos alunos utilizam tablet. Então, quando ele diz isso, significa que dentro desse círculo aqui, a gente vai ter 28% dos alunos. Aqui a gente já tem. 12% dos alunos, digamos que aqui a gente tem A, B, C e D. Como aqui a gente tem 28% e nessa parte já tem 12, bom, 12 para 28 faltam 16, a gente pode dizer que A mais B mais C é igual a 16%. Tranquilo? Bom, 40% dos alunos utilizam computador portátil. 40% dos alunos estão aqui. Ó. Só que aqui já tem 20%. Então, A mais B mais D é igual a 20%. 20%, né? A mais B mais D é igual a 20%. Estamos trabalhando com porcentagens. 58% dos alunos utilizam celular. Então, aqui eu tenho 58% dos alunos. Isto é, A mais C mais D vai ser igual a quanto? Bom, aqui já tem 35, né? 35 para Faltam ali 23. Então, A mais C mais D é igual a 23%. A mais C mais D é igual a 23%. Ótimo! Foi dito ainda que 11% dos alunos utilizam somente computador portátil e celular. Somente computador portátil e celular. É esse cara aqui. Ó. Somente computador portátil e celular. Sem ser tablet. Então, está falando do D. Ele está dizendo para a gente que o D vale 11%. Ótimo! Isso vai nos ajudar bastante. Lembrando o que a gente quer? A gente quer o número de alunos que acessam a internet para assistir às aulas remotas utilizando mais de um equipamento. Se você prestar atenção, isso aqui corresponde a essa região, ó, a galera que usa mais de um equipamento. Então, em porcentagem, isso é a mais b mais c mais d. Aí, sabendo em porcentagem, a gente pode utilizar o total e calcular essa porcentagem em cima do total. Eu estou te dizendo que a gente precisa saber em porcentagem. A mais b mais c mais d. Se a gente souber isso aqui em porcentagem, a gente resolve o problema. E vai ser até fácil, ó, porque a gente já sabe que a mais b mais c corresponde a 16%. Então, está aqui, 16%. E o D sozinho, a gente acabou de ver que ele corresponde a 11%. Então, A mais B mais C mais D é o mesmo que 27%. Então, A mais B mais C mais D corresponde à porcentagem daqueles alunos que acessam a internet para assistir às aulas remotas utilizando mais de um equipamento. Por exemplo, quem está aqui utiliza somente tablet e computador portátil, quem está aqui utiliza somente tablet e celular. Quem está aqui utiliza somente celular e computador portátil, e quem está aqui utiliza os três, né? Então, essa região aqui corresponde a quem utiliza mais de um equipamento. E a gente está vendo que a porcentagem correspondente a quem usa mais de um equipamento é 27%. Mas aí qual foi o total de pessoas entrevistadas? Vamos dar uma olhada. Foi dito que a pesquisa foi realizada com mil alunos. Ah, cara, então é muito fácil. É só calcular 27% de 1.000. E 27% de 1.000 é muito fácil, é 270. O item correto é o item D de, de dado. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, você pode compartilhar o vídeo. Se você quiser ter aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, aqui em Fortaleza, é muito fácil. O telefone é 98726-5376. Durante a aula particular, você pode me fazer qualquer pergunta relacionada a essas questões e eu vou tentar lhe ajudar da melhor forma que eu puder. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!